que levou o Brasil colônia a se libertar de Portugal. Compreender a independência revela muito da nação que nos tornamos, da identidade que assumimos e dos conflitos e contradições que até hoje repercutem em nossa sociedade. A independência e a formação do Brasil são os temas desta série do Café Filosófico. Em 7 de setembro de 1822, às margens do rio Ipiranga, Dom Pedro II proclama a independência do Brasil. O famoso grito de independência ou morte ecoou até os dias de hoje. A história nos revela que, mesmo depois de quase 200 anos, estudar o contexto da independência ainda é essencial para compreender o nosso país. Por que, que as pessoas estudam história? Há muitos motivos para isso. Três talvez sejam os principais. Muita gente estuda história por simples curiosidade, por um diletantismo com algum grau de comprometimento, porque entende que o conhecimento histórico é fascinante, é prazeroso, nos faz sonhar. Essa é uma atitude legítima, mas essa atitude ela dificilmente leva a uma profissionalização do estudo da história, o que não é necessário, porque apenas uma pequena parcela das pessoas que se interessa por história corre efetivamente atrás dessa carreira. Numa atitude mais profissional, mais especializada, nós podemos estudar a história porque a história nos fornece uma maneira de pensar, não apenas objetos, não apenas temas, mas formas de pensar. Por quê? Porque toda e qualquer sociedade ela é constituída historicamente. Então, entender as lógicas históricas de uma sociedade permite o pensador da história entender outras lógicas de outras sociedades, uma vez que, repito, qualquer realidade humana tem a ver com processos, tem a ver então com as coisas próprias, específicas daquele processo. Quando a gente aprende a pensar desse modo, nós aprendemos a pensar historicamente. Mas essa é uma operação que requer um certo grau de refinamento e nem todo mundo é obrigado a praticá-la, uma vez que tenha um interesse pela história. Apenas os especialistas têm, por dever de ofício, a obrigação de pensar historicamente. E há um terceiro motivo para se estudar a história, né? que é uma espécie de zona intermediária. Então entre o interessado o desinteressado, né, aquele que gosta de história, mas sem nenhum compromisso profissional, e aquele que pratica, então, uma operação intelectual com um grau de sofisticação tal qual a que eu acabo de descrever agora há pouco. É aquele que busca no estudo da história respostas para questões do presente, porque entende que o presente é resultado de uma história. Então, quando nós estamos interessados em responder a questões uh, aflitivas, a questões desconcertantes, a questões que nos inquietam no nosso presente, nós podemos tentar fazer uma espécie de uma genealogia daquele fenômeno, daquela realidade, daquele pedaço da sociedade que nos interessa, porque a gente sabe que se a gente voltar um pouquinho nós podemos chegar a origens e desenvolvimentos daquele fenômeno e, portanto, entender esse fenômeno. Nós historiadores não acreditamos que o nosso objeto de estudo, que o nosso objeto de interesse seja exclusivamente o passado. Claro, nós nos voltamos preferencialmente para o passado, mas temos a pretensão de, desse modo, com as armas da metodologia, da teoria, com as nossas ferramentas de conhecimento e pesquisa, nós temos a pretensão também de sermos capazes de iluminar aspectos do nosso presente. Ora, a independência do Brasil é um tema muito privilegiado para entendermos o que é o Brasil hoje e o que somos nós brasileiros hoje. O que foi a independência do Brasil, de modo geral? Foi um processo de separação política entre Portugal e Brasil. Ocorrido nas primeiras décadas do século XIX. Até então, o Brasil não era uma unidade. O Brasil era uma pluralidade de espaços, era um conjunto de colônias, não era uma única colônia. Inclusive, em alguns momentos, chegou a ter duas eh, divisões administrativas diferentes: o Estado do Brasil, o Estado do Maranhão, o Grão-Pará, que depois virou o Estado do Grão-Pará e Maranhão. Então, o Brasil chegou a ter, inclusive, duas capitais. Na, nos tempos coloniais, não era um único Brasil. Não é? E todos esses Brasis, colônias de Portugal, integravam o império português, que era um império de dimensões mundiais. Assim sendo, a história da separação do Brasil e Portugal é necessariamente uma parte da história de Portugal, que por seu turno é necessariamente uma parte da história do mundo. É bom que isso seja dito, porque isso já nos ajuda a colocar o conhecimento da independência do Brasil num patamar mínimo de qualificação. Em 1807, há uma gravíssima crise imperial portuguesa em função da invasão de Portugal pelos exércitos franceses comandados por Napoleão Bonaparte. Assim sendo, o príncipe regente, que não era rei, Dom João, vem junto com sua corte com sua família, vem junto com os seus ministros, vem junto com o principal staff da administração imperial portuguesa fugindo dos exércitos franceses de Napoleão Bonaparte, porque entende a corte que não é possível enfrentar o exército francês de Napoleão Bonaparte. O fato de ter sido uma fuga, e foi uma fuga, não há nenhuma dúvida disso, não diminui o caráter de medida estratégica da fuga. Muitas vezes exércitos fogem para não serem destruídos. Muitas vezes, a estratégia de ataque, ela é posterior, de início há que se recuar para sobreviver, para conseguir atacar. Essa é uma estratégia muito bem-sucedida da parte de Dom João e da corte portuguesa. Perdeu-se de imediato o domínio sobre o território português, mas preservou-se a monarquia. E ao preservar a monarquia, Dom João conseguiu preservar a unidade do Império Português. Então, a curto prazo, a transferência da corte para o Brasil, que se consumou em 1808, significou a sobrevivência da monarquia e do império portugueses. Assim, foi uma medida extremamente bem sucedida. No entanto, esse reforço da unidade imperial portuguesa, a médio prazo, tem um preço alto. Que preço é esse? É uma nova situação. Porque nunca antes tinha acontecido isso de um império colonial europeu ter a sua sede numa antiga colônia. O Brasil deixa de ser colônia, não pode ser colônia, se é sede da monarquia, mas ao mesmo tempo, não tem a mesma condição de Portugal é uma relação ambígua entre os territórios do Brasil e Portugal que se inaugura então em 1808. E aí começam a surgir interesses divergentes entre as partes que até então conviviam em razoável harmonia dentro do Império Português. Essa é a chave para o entendimento então da separação. É a criação de antagonismos entre grupos políticos e econômicos de Portugal e do Brasil que não existiam antes, esses antagonismos não existiam, eles são criados por conta dessa situação ambígua do Império Português a partir de 1808. Vem daí então a elevação do Brasil a reino em 1815, é uma tentativa de colocar Brasil e Portugal na mesma posição política. Vem aí a revolução de Pernambuco, uma revolução republicana importantíssima que durante três meses então desafiou a autoridade do Império Português sediado no Rio de Janeiro. Em 1817, e vem aí uma outra revolução, a revolução constitucionalista da cidade portuguesa do Porto, que introduz então uma lógica de constituição numa monarquia que não tinha constituição. A constituição, então, reivindicada e efetivamente implementada, pouco depois, pelos revolucionários da cidade do Porto, implicava uma limitação dos poderes do rei Dom João VI. E essas cortes que se reúnem, então, para elaborar a constituição portuguesa, obrigam o rei a voltar, obrigam o príncipe regente, que era o seu filho, Dom Pedro, a, a voltar, e o príncipe regente não volta. Por quê? Porque cada vez mais. Ele está amparado por grupos políticos e econômicos de interesse no Brasil e não em Portugal. No próximo bloco, a independência não manteve simplesmente a escravidão, a independência reinventou a escravidão. Sabemos o que de fato está por trás da independência do Brasil? E mais, será que entendemos as suas verdadeiras implicações? Interpretações distorcidas, mitos e falsidades confundem o que sabemos sobre esse momento histórico. Por isso, para entender o que foi a independência, é importante entender também o que ela não foi. A independência do Brasil, a separação entre Brasil e Portugal, não foi o desfecho natural de uma história. Isso não existe na história. A história não é um organismo que evolui naturalmente em direção a algum lugar. A história não tem um destino pré-concebido, não tem um destino traçado de antemão. A história é sempre o resultado da ação humana. As coisas são sempre resultado de processos, de conflitos, de ações de indivíduos em sociedade. Assim, não existia nada no século XVI, ou antes, XVII, XVIII. Mesmo no começo do século XIX, que prefigurasse a separação entre o Brasil e Portugal. Ninguém pensava nisso antes. Os inconfidentes de Minas Gerais não tentaram a independência do Brasil. Eles tentaram a independência da capitania de Minas Gerais. Não porque eles fossem bairristas, mas simplesmente porque não estava no horizonte de possibilidades da época, daquelas pessoas, pensar a independência de algo que não era um corpo unitário. O Brasil não era uma coisa só. Qual que era uma unidade dentre as muitas unidades dessas colônias portuguesas? A capitania de Minas Gerais. A mesma coisa, anos depois, na Bahia, em 1798. Os inconfidentes baianos, com grande participação ali de estratos baixos da sociedade, inclusive de escravos, ex-escravos, tinha uma grande diversidade social ali no movimento político da Bahia, de 1798. Não pensou uma república do Brasil, pensou uma república da Bahia. São as condições de possibilidade da história, são os limites da ação possível para cada época, para cada indivíduo em cada uma das suas sociedades. Então, repito, a independência não foi o desfecho natural da história, mas sim o resultado de um processo. Dois, a independência não foi uma luta nacional de brasileiros contra portugueses, não foi resultado de forças nacionalistas brasileiras e portuguesas. Não, não existia nação, nacionalidade ou identidade nacional brasileiras nos séculos XVI, XVII, XVIII, em parte do século XIX. A nação e a identidade surgirão no século XIX, a partir da independência. Portanto, repito. Essa separação não foi resultado de uma suposta luta nacionalista entre portugueses e brasileiros. Não existiam brasileiros antes do século XIX, que existia. Eram portugueses de regiões da Europa, portugueses de regiões do Brasil. A nacionalidade era portuguesa. Terceira coisa, a independência não foi um movimento isolado do restante do mundo. É necessário dizer isso porque o próprio século XIX consagrou a ideia de que o Brasil surgiu de um movimento natural, de um desenvolvimento necessário, de uma luta nacionalista entre portugueses e brasileiros, e surgiu de maneira ímpar, singular, única, como uma grande exceção no mundo. Isso não é verdade. Cada processo histórico ele é único em si mesmo, mas nenhum é completamente isolado de outros processos. Assim, essa separação teve a ver com a independência das colônias eh, britânicas da América do Norte, que formou os Estados Unidos. Tem a ver então com a importantíssima revolta de escravos da colônia francesa de São Domingos, que levou à formação da República do Haiti. Tem a ver com as independências da América espanhola. A partir de 1810, tudo isso impactou no Brasil, tudo isso conectou a independência do Brasil com outros movimentos de independência, com outros movimentos políticos, com outras revoluções da época, além, claro, da Revolução Francesa. Mas nada disso significa uma inspiração direta de uma revolução sobre a outra. Não, a história não é assim, a coisa é um pouco mais complicada. As pessoas que estavam vivendo aqueles grandes movimentos de transformação política no final do século XVIII podiam gostar deles, podiam detestá-los, podiam aprender com eles, podiam rejeitá-los em parte, aproveitá-los em outras partes. São parâmetros de ação, são exemplos históricos que vão sendo modificados a depender da necessidade de cada movimento político. Então, Digo, a independência do Brasil não deve ser vista como um movimento isolado, separado, supostamente excepcional no mundo da época. Quatro, a independência também não foi uma simples passagem de um colonialismo a outro. Esse é um lugar comum, é um estereótipo tão recorrente na forma como nós brasileiros pensamos a nossa história. Nada de importante teria acontecido na independência, porque o Brasil teria deixado de ser colônia de Portugal para ser colônia da Grã-Bretanha. O Brasil nunca foi colônia da Grã-Bretanha. Agora, quando o Brasil surge como uma nação, a partir da independência, ele entra, né, um Estado como uma nação, ele entra num cenário de relações internacionais, numa posição desfavorável. Alguma posição tem que ser ocupada quando surge um país novo. Em alguma posição esse país estará. Por que, que o Brasil deveria ser líder da competição internacional no começo do século XIX? Isso não faz sentido. O fato do Brasil ter, então, ingressado no sistema internacional de relações entre os Estados nacionais, numa posição subalterna, não significa que ele não tenha sido um país independente. O Brasil, sim, é uma nação independente e soberana. Isso foi obra da independência. No entanto, nenhuma nação é 100% independente ou soberana, depende da posição dela no contexto internacional. Mais um ponto. Não é verdade que a independência tenha sido um simples acordo entre elites de cima para baixo para manutenção da dominação social, para manutenção da monarquia, da escravidão e para preservar a unidade do território. Tudo isso aconteceu. Mas não aconteceu só isso. A independência foi uma grande modificação, porque, afinal de contas, essas elites tiveram que se esforçar, tiveram que projetar uma nação. Elas tiveram que imaginar um futuro para buscar aquilo que elas almejavam. O que elas almejavam? A manutenção de posições sociais. Mas o fato dessa, dessa manutenção ter sido conquistada não deve. Obliterar não deve apagar a história dos esforços para que isso tenha sido conquistado. Assim, a independência implicou uma mobilização social. A independência não manteve simplesmente a escravidão, a independência reinventou a escravidão. A escravidão foi mantida em parte sim, mas é uma escravidão em contexto nacional e não em contexto colonial. Os números do tráfico negreiro, comércio de escravos da África para o Brasil, nessa época são impressionantes. O comércio de escravos está crescendo na época da independência e a mesma coisa deve ser dita da monarquia e deve ser dito também do território. A monarquia foi modificada parcialmente, tanto é que em 1831, no final do primeiro reinado, quando Dom Pedro I então é, abdica ele abdica obedecendo a pressões políticas que entendiam que ele não era um monarca verdadeiramente brasileiro. Ele era português demais. Só Dom Pedro II aí sim será considerado um monarca brasileiro por esses grupos políticos. Então, a monarquia não é simplesmente mantida. É a mesma família, os Bragança, mas ela precisa se nacionalizar. Essa nacionalização tem como marco. A abdicação de Dom Pedro I em 1831, que também é um fato muito importante da nossa história. E, finalmente, o território. Eu não disse a vocês que o território não era unificado nos séculos coloniais? Eu não disse a vocês que havia um conjunto de colônias? Como então manter a unidade de um território que não tinha unidade? Essa é uma distorção analítica. A unidade territorial do Brasil no século XIX precisou ser construída. E foi construída, em parte, com o emprego da força. E aí chego, então, no meu último ponto, dessas coisas que não foram a independência, que nos ajudam a entender, então, o que foi a independência. Ela não foi uma separação pacífica. Não é verdade que não houve guerra, que não houve violência na independência. Fato. Houve guerras de independência em alguns lugares mais do que em outros. A província do Maranhão, por exemplo, que era uma província muito importante, ela não quis aderir totalmente ao novo império criado em 1822. Os grupos dirigentes do Maranhão, também do Pará, em parte da Bahia, não aderiram ao Império do Brasil. Eles só fazem parte do Brasil porque houve guerras de independência aí. E essas guerras terminaram com a derrota dos grupos favoráveis à manutenção dessas províncias como parte do Império Português. E terminou com a vitória, então, essa guerra toda, essas guerras terminaram com a vitória dos grupos favoráveis à adesão ao Império do Brasil. Guerra. Além disso, violência. Eu não disse agora que o tráfico negreiro subiu em termos de escala, em termos de quantidade? O que é escravidão? A escravidão é um dispositivo jurídico que permite a redução de um ser humano à condição de propriedade privada, além de ser um regime de trabalho, claro. Não existe, portanto, escravidão sem violência. Se o Brasil nasce no século XIX com base no escravismo, ele nasce com base na violência. Há que se lembrar, finalmente, que, Pouco tempo depois da transferência da corte para o Brasil, em 1808, transferência em 1807 e a instalação em 1808, o governo de Dom João dá início a uma política ostensiva de extermínio de populações indígenas que habitavam regiões próximas à corte. Desde o momento em que receberdes esta minha carta régia, deveis considerar como principiada contra estes índios antropófagos uma guerra ofensiva que continuareis sempre em todos os anos nas estações secas e que não terá fim. Senão, quando tiverdes a felicidade de vos senhorear de suas habitações e de os capacitar da superioridade das minhas reais armas, de maneira tal que, movidos do justo terror das mesmas, peçam a paz e sujeitando-se ao doce jugo das leis e prometendo viver em sociedade, possam vir a ser vassalos úteis. A violência é constitutiva da história da independência, é constitutiva da história do Brasil. Isso precisa ser dito com todas as palavras, porque o mito da independência pacífica se confunde e muitas vezes alimenta o mito do brasileiro pacífico, do Brasil como uma nação pacífica, como uma sociedade não apenas pacífica, mas passiva. E isso impede o entendimento desse enorme histórico de conflitos, de violência que sempre houve nesse, nesse país e que continua a existir. Se a gente acredita então que o Brasil é desde o seu nascimento uma nação Predisposta à não violência, eu até do risada quando falo isso, se a gente acredita nisso, nós não seremos capazes de entender a violência do dia a dia desse país. Em parte, ela é um legado da independência. No próximo bloco, o que ocorre então quando uma parte da nação orientada politicamente toma para si? Os símbolos de uma nação. Será que temos a percepção do que somos como brasileiros? Qual é a ideia que temos de nação e do uso de seus símbolos na construção de uma identidade nacional? Para responder a essas perguntas, é preciso ir à raiz da formação do país e compreender os legados da independência. Se nós então temos um entendimento razoável. De algumas das características dessa separação política entre Brasil e Portugal, vamos pensar nas suas heranças? Vamos pensar nos seus legados? Eu destaco quatro aqui. E aí temos então a resposta. Por que, que então a independência foi tão importante? Em primeiro lugar, porque a independência criou um Estado que não existia antes. Me refiro a uma ordem constitucional, me refiro a códigos. Me refiro a leis, me refiro a poderes, poder executivo, poder legislativo. Tinha na época também um poder moderador, que hoje não existe mais, o poder judiciário, evidentemente. O Estado criado foi criado com base em um sistema eleitoral, um sistema educativo, um sistema militar, e definiu a territorialidade de tudo isto. Isto é, hoje nós sabemos exatamente, palmo a palmo, qual que é o espaço de aplicação das leis nacionais do Brasil, assim como das leis estaduais, das leis municipais. Essa territorialidade das leis da soberania nacional brasileira foi criada a partir da independência. Nada disso existia antes. Começou a ser criado como parte de um estado nacional com a independência do Brasil. Essa independência, então, ela se faz presente na nossa vida até hoje. Segundo grande legado, a criação de uma nação brasileira que não existia antes da independência. Existia uma nação portuguesa, mas não existia uma nação brasileira. O que é uma nação? Essa é uma discussão complicada, terrivelmente atual, que pode ser sintetizada da seguinte maneira. Vamos aceitar aqui que uma nação é uma comunidade de pessoas que se reconhece como parte dessa comunidade, que é reconhecida por outra comunidade como sendo uma comunidade diferente, e é uma comunidade que tem que ser suficientemente ampla, estável para ser mais abrangente e ser mais poderosa. Do que outras comunidades que existem dentro da comunidade nacional. Uma nação ela é mais ampla e ela é mais regular do que, por exemplo, uma torcida de um time de futebol. Ou então, do que a comunidade formada por uma igreja específica. Existem muitas comunidades numa mesma pessoa. No entanto, a comunidade nacional tende a ser. A mais ampla, ou então uma das mais amplas, e ao mesmo tempo a mais estável e regular de todas essas comunidades. A ponto de, muitas vezes, a maior, na maior parte das vezes, os integrantes dessa comunidade nem escolheram integrar essa comunidade. Eles vieram ao mundo e foram jogados nessa comunidade. Não é assim? Quando vocês nasceram, vocês puderam. Responder à questão, ah filho, que nacionalidade que você quer? Não existe isso, tá lá, brasileiro, brasileira, acabou, não se discute. Portanto, se existe então um Brasil nacional e ele existe no século XXI, ele foi uma criação da independência. Terceiro legado, uma identidade nacional. Não basta a nação existir, é preciso que o pertencimento a essa nação faça sentido para as pessoas. A isso nós chamamos de identidade. Nacional. E a exemplo da nação, que comporta outras comunidades menores no seu interior, nós também, como indivíduos que vivemos em sociedade, comportamos uma pluralidade de identidades. Então, nós podemos ter uma identidade política, nós podemos ter uma identidade étnica, nós podemos ter uma identidade ligada a hobbies, a hábitos. Tem gente que tem identidade de gênero, tem gente que tem identidade de time de futebol, pode ser uma identidade profissional. Em cada indivíduo habitam muitas identidades. No entanto, a identidade nacional costuma ser a mais abrangente, a mais impactante e a mais estável de todas elas. Digo a vocês: se não existia uma nação e uma identidade nacional, nós já podemos dizer que a independência foi um processo de grande ruptura, embora não tenha havido grandes inversões sociais. Por que um processo de grande ruptura? Me dê um exemplo de algo mais revolucionário do que uma mudança de identidade. Essa é uma mudança muito profunda. Homens e mulheres que viveram a independência passaram por isso. Deixaram de ser portugueses e se tornaram brasileiros. Então, a independência, no sentido nacional, é uma profunda alteração da ordem vigente portanto, uma revolução. Observemos mais um pouquinho essa questão da identidade né? O que ocorre quando um grupo político, um conjunto de pessoas de um mesmo espectro político de uma mesma tendência política toma para si os símbolos de uma nação por exemplo, símbolos nacionais brasileiros que foram sendo criados após a independência como a bandeira nacional, como as cores nacionais, como os nossos hinos, o que ocorre então quando uma parte da nação, orientada politicamente, toma para si os símbolos de uma nação? Ocorre que está em curso um processo brutal de exclusão. Por quê? Porque esse grupo entende que a nação deve corresponder apenas a esse grupo. A nação não deve pertencer àqueles de espectro político ou orientação política diferente. Só que uma nação nunca é uma completa homogeneidade de pensamento entre os seus membros. Uma nação sempre comporta um grau considerável de diversidade. No entanto, essa diversidade ela é organizada em níveis mais essenciais que permitem que essa comunidade. A despeito das suas pluralidades, se mantenha minimamente unida como uma nação. E é para isso que servem os símbolos. Os símbolos servem para que as pessoas se sintam parte de uma mesma comunidade. Assim sendo, uma concepção dessas, de que a nação deve excluir a diferença, por exemplo, uma diferença política, uma diferença ideológica, uma diferença é, de opinião, é. É uma concepção autoritária da sociedade. A prática dessa concepção existiu em vários momentos do século XX e também do século XXI. Geralmente, o nome que nós damos para esse tipo de prática é fascismo, é a ideia de que a nação deve ser um bloco homogêneo que pensa igual, que age independentemente da pluralidade de opiniões. Assim, assim, né? o bicentenário ele é um momento para nós pensarmos o que será feito e o que nós queremos fazer da identidade nacional. Por quê? Porque a data também é simbólica. Como será feita a manipulação? Quais serão os usos sociais, então, dessa data? É um símbolo, a exemplo de uma bandeira, a exemplo das cores de um país, a exemplo de hinos as datas. Uh, cívicas. Os símbolos nacionais eles têm uma característica específica em relação a símbolos de outras comunidades, é que os símbolos nacionais eles são fortemente emocionalizados. Assim, os símbolos nacionais são frequentemente objeto de disputa. Por quê? Porque eles têm capacidade de persuasão. Então, se uma pessoa com uma determinada intenção, por exemplo, um determinado espectro político, numa manifestação política manipula os símbolos de uma nação para fortalecer a sua perspectiva política ou a perspectiva política do seu grupo. Essa manipulação, ela tem uma boa capacidade de envolver uma pessoa que não estava convergindo politicamente, mas que se deixa tocar emocionalmente pela visão do símbolo nacional. Manipulamos símbolos o tempo todo. No entanto, os símbolos nacionais, eles são especialmente persuasivos, porque fortemente emocionalizados e muito abrangentes. Eles são de fácil reconhecimento. É por isso que os usos políticos da história preferem símbolos desse tipo, eles são mais poderosos. Pois bem, e finalmente, o último legado que eu gostaria aqui de destacar a vocês, diz respeito legado da independência, diz respeito ao racismo, à violência estrutural de nossa sociedade e à exclusão eh, social. Vejam, o racismo, o racismo de nossa sociedade, ele em grande parte deriva do fato de nossa sociedade ter surgido como nação em um contexto de enorme exclusão social baseada essa exclusão não exclusivamente, mas fortemente, essa exclusão num critério racial. Nós temos que encarar isso. O Brasil surge como uma nação num contexto escravista, e esse contexto ele é racista na medida em que as pessoas são consideradas melhores ou piores, de acordo com a cor da pele, porque a cor da pele as associava com o tipo de trabalho desempenhado, e o tipo de trabalho desempenhado classificava as pessoas nas hierarquias da época. Hoje as hierarquias são outras, mas o racismo então, ele surge como uma herança do nascedouro da nação. Porque num momento de grande ruptura identitária como foi o da independência, havia possibilidades. As pessoas que fizeram a independência optaram por esse caminho, da manutenção e do aumento da escravidão, logo da perpetuação do racismo. Só que se é um racismo baseado no histórico da escravidão, e a escravidão é necessariamente uma relação violenta, o racismo é violência é, social. Assim, na história do nascimento do nosso Estado, da nossa nação, da nossa identidade nacional, Há uma associação íntima entre esses elementos: exclusão social, violência da dominação do homem pelo homem e um critério de, de caráter racial, que é o racismo. No próximo bloco, as grandes coisas só acontecem na história a partir da concepção de que elas podem acontecer. O mundo de hoje, globalizado, se mostra extremamente plural, mas ao mesmo tempo repleto de demonstrações de nacionalismo, preconceito e xenofobia. Como entender tamanhas contradições? Para entender o presente, temos que conhecer o passado e só assim podemos projetar o futuro. Nós, brasileiros, tendemos a achar que a independência traduziu aquilo que nós somos. De pior. É muito frequente os brasileiros, eu fiz uma pesquisa acadêmica sobre isso com um grupo de investigação. É muito frequente que nós, brasileiros, desprezemos não só a independência, mas a nossa história. Que acreditemos que a nossa história é uma história de não transformações, de grandes acordos de cima para baixo, que é uma história de mentirinha, que é uma história de falsidades. E aí. Surge aquela atitude ou de glorificação dos supostos heróis do passado, ou então de ridicularização desses heróis. E aí, essas interpretações pendulares, a independência sofre muito com isso. Ou é a história de heróis, ou é a história de um bando de imbecis que não merece o mínimo respeito. Seja numa perspectiva, seja em outra, nós não entendemos verdadeiramente o que foi essa história e os seus efeitos sobre o nosso presente. Se a gente não entende então esse passado, esse passado que nos impacta diretamente, é claro que a gente não entende o que nós somos hoje. Pois então, o brasileiro tende a achar isso. As duas interpretações são muito pobres, a glorificação da independência e a ridicularização da independência. Muitas obras lançadas aí, disponíveis no mercado cultural, né? Tendem a endossar a ridicularização da independência. E não se dão conta que essa não é uma postura crítica consistente. Essa é uma postura que tende simplesmente a depreciar a história e a cortar os nossos laços com o passado. E não é possível entender o presente cortando os laços com esse passado. As duas ideias reforçariam a outra ideia, a ideia de que a independência seria uma prova de que nós brasileiros não somos capazes de fazer a nossa história, porque ou ela já está pronta, ou ela é o resultado então da heroicidade do destino de seres humanos elevados e especiais, ou então nada é possível e aí vem então a crítica via escracho, via ridicularização. O grande sociólogo Florestan Fernandes tinha uma expressão. Para designar essa interdição do presente em relação ao passado, circuito fechado. É uma equação metafórica que daria a entender que a história está sempre fechada. Os circuitos da história, então, imobilizariam a ação humana. Diz o Florestan Fernandes: ilusão. Os circuitos se fecham ou se abrem, os circuitos da história. A depender da ação dos homens. Homens e mulheres fecham e abrem os circuitos da história. Não existe história que tenha condenado os homens do presente e as mulheres do presente a viverem daquele jeito. Isso não existe e isso é uma pura ilusão. A história nunca se fecha por si mesma e nunca se fecha para sempre. São os homens, em grupos e confrontando-se como classes em conflito, que fecham ou abrem os circuitos da história. A América Latina conheceu longos períodos de circuito fechado e curtos momentos de circuito aberto. Isso vale, então, para a independência do Brasil e para a formação do Estado, da nação, da identidade e para a suposta perpetuação. Da sua herança violenta, excludente, racista. Isso não é um circuito fechado. Esse é um circuito que, se for diagnosticado como fechado, precisa ser aberto da parte daqueles que entendem que essa é uma situação negativa. É preciso entender o passado não só para entender como nós chegamos até aqui, mas igualmente para sermos capazes como sociedade de imaginarmos futuros, porque as grandes coisas só acontecem na história a partir da concepção de que elas podem acontecer. Em toda a história da humanidade, as grandes transformações elas estão embasadas em concepções de futuro. Portanto, portanto, o estudo da história é um manancial inigualável. Para o fomento da imaginação do futuro. A independência, criadora de nossa nação, de nosso Estado, de uma identidade nacional, e responsável por uma parte dos conflitos estruturais de nossa sociedade, segue, seguirá nos perseguindo, mesmo depois do bicentenário, mesmo depois de 2022. E é um excelente pretexto para pensarmos. Os circuitos fechados e, quem sabe, sonharmos com os circuitos abertos da história. Como o senhor observa o retorno de um movimento nacionalista patriótico no Brasil hoje? Que legados da independência é possível identificar em movimentos que chegam a flertar inclusive com separatismos regionais e hostilidades com populações indígenas e de origem africana? Nacionalismos, ideias de separatismo. Projetos políticos de exclusão étnica, de exclusão eh, identitária, não são uma novidade no Brasil. No entanto, hoje, em 2019, parece que eles têm uma força especial. Tudo isso é uma mescla de fatores próprios nossos, conjunturais específicos do nosso país, com um panorama mundial muito favorável ao fortalecimento. Desse tipo de atitude. Ora, quando eu comecei a estudar história, lá, lá no, nos anos 90, primeiro ano da década de 1990, eu entrei no curso de história. Nacionalismo era um tema meio em desuso. Não era um tema na ordem do dia. Não é? Era um tema pouco estudado. Tinha lá grandes obras do passado, grandes teóricos, grandes observadores de muitos campos das ciências humanas, dos fenômenos do nacionalismo. Mas não parecia ser um, um fenômeno do dia a dia. O que estava na crista da onda, lá no começo da década de 90, era uma palavrinha mágica chamada globalização. Eis que um belo dia eu escutei um debate entre dois grandes intelectuais brasileiros, o geógrafo Milton Santos e o historiador Istvan Janksson, qual eles convergiam para o seguinte. Quanto mais a globalização insistir em ser global, mais ela estará fomentando movimentos não globais de reação a ela. Resultado, os nacionalismos parece que ressurgiram no mundo atual. E isso certamente tem a ver com essas sociabilidades digitais que criam tantos estragos na arquitetura dos neurônios dos seres humanos. Hum. Hoje nós vivemos em um contexto mundial onde os nacionalismos são sim um tema inescapável, mas no Brasil tudo isso tem uma feição específica e estão aí não apenas historiadores, mas um exército de pessoas tentando explicar o nosso momento atual, dentre as explicações necessárias, queremos aquelas para esse tipo de fenômeno. Por que, que, num país com tanta pluralidade cultural, um país que já foi até mitificado como sendo de democracia racial, é uma mitificação que também surgiu, claro, para obliterar o racismo e os conflitos étnicos no Brasil. Mas por que que um país que tem um de seus componentes identitários, essa pluralidade é também um país tão violentamente reacionário? Que evita esse tipo de pluralidade. É uma das grandes questões, não tenho dúvida nenhuma, do nosso Brasil contemporâneo. Como que o Brasil chegou a esse ponto? A Cecília, aqui do público, te pergunta se o machismo, a impunidade, troca de favores é, e o racismo também, todas essas características que permeiam a sociedade brasileira, não poderiam ser consideradas herança portuguesa. Eu não gostaria que vocês saíssem daqui. Acreditando que todas as mazelas do Brasil são uma responsabilidade ou da independência ou da colonização portuguesa? Algumas são. No entanto, elas jamais serão mazelas isoladas. Ou seja, nada é responsabilidade exclusiva da colonização portuguesa ou da independência do Brasil. Sabem por quê? Porque essas coisas aconteceram há muito tempo atrás desde a colonização. Qualquer marco que vocês quiserem pegar, início da colonização, meio da colonização, fim da colonização ou independência, qualquer um desses marcos, até nós, já se passou uma quantidade suficiente de anos, já se desenvolveu história suficiente para conceber a possibilidade da ação de indivíduos em coletividades. Assim, se determinadas coisas não foram feitas. É porque as pessoas decidiram que não seriam feitas, se empenharam em não fazê-las, não conseguiram fazer de outro jeito ou simplesmente não deram a mínima para isso tudo porque estavam preocupadas com outras coisas. A ação humana ela deve ser então observada, dadas as condições cronológicas dessa ação, a quantidade de tempo disponível para a ação. Eu mesmo disse aqui. Racismo, conflitos sociais, violência é uma das heranças, sim, da independência. E a independência, por seu turno, herdou uma parte disso lá da colonização. No entanto, quantas oportunidades históricas essa sociedade já teve para mudar determinados valores? O machismo não é um valor estanque na história. O machismo é uma construção social. Ele é criado. Ele é extinto, ele é recriado, ele é combatido. Depende do contexto. Vocês acham que todas as sociedades da humanidade sempre foram machistas ou que todas as sociedades sempre foram racistas? De maneira nenhuma. Não é? São valores históricos. Portanto, a naturalização dessas uh, dimensões da nossa realidade, tomando-as como se elas sempre estivessem estado aí. Essa naturalização é nociva do ponto de vista da nossa tentativa de abrir os circuitos da história. Isto é, não concebe essa naturalização que as coisas possam ser de outro modo. As heranças se tornam sempre as determinações absolutas do nosso destino e nós deixamos de ser responsáveis pela nossa própria vida. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. É muito comum no mundo de hoje o esquecimento dirigido da história, então a negação de que certas coisas aconteceram. Isso ocorre muito nos Estados Unidos, ocorre muito no Brasil, ocorre, enfim, em alguns países da Europa e da Ásia, há políticas oficiais de esquecimento da história. Então, é crime falar sem -se certas coisas ou é crime negar-se certas coisas.